bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. Oi, lindinhos e lindinhos, tudo bem? Espero que sim. Gente, hoje eu resolvi narrar esse vídeo. Bom, acabei de chegar do trabalho, já coloquei aqui uma água para esquentar, né? Porque resolvi fazer um macarrãozinho. E como vocês estão vendo aí, né? Fui pro trabalho, gente, e hoje eu não arrumei nada, né? Para facilitar o meu dia. Hoje eu não fiz nada. Então tem louça para lavar. E assim, tá tudo atrasado, gente, porque eu resolvi passar no mercado. Fui comprar uma linguiça, porque me deu uma vontade de comer macarrão, gente, com linguiça toda espedaçada, sabe? Aí eu passei no mercado, então já viu, ficou mais atrasado ainda. Por isso, gente, que eu gosto sempre de estar deixando a louça lavadinha, cama esticada, para quando eu chegar já está tudo facilitado para mim. Mas infelizmente, a pessoa aqui não deixou nada no lugar. Faz parte, né, gente? Nós somos assim mesmo. E tem dia que a gente só tá o pó e a caatinga, como eu falo, né? Então, assim, ontem eu estava muito cansada, com muita dor de cabeça. Então, eu não consegui deixar nada ajeitado, sabe? Mas bora lá colocar essa casa no lugar. Desde já, quero pedir para você deixar o seu like e o seu comentário, que é muito importante para mim. E se você não é inscrito aqui no canal, se inscreva e ative o sininho para que você possa receber todas as notificações aqui do canal, tá bom?
Bom, gente, agora já vou começar aqui a esticar as camas, né? Como eu falei, ficou tudo, gente, tudo desarrumado. Bom, como vocês veem, né? Sempre tô coçando esse nariz, gente. Eu tenho rinite e qualquer pozinho, até aquele espelhinho na hora de eu balançar os cobertores me incomoda, sabe? Então, bora lá esticar as camas. Gente, eu tenho uma mania de dobrar roupa de cama. Tem que ficar certinho, que se não ficar certinho, parece que eu fico nos nervos, sabe? Aí eu volto, dobro tudo de novo. Ai, isso é péssimo, gente. Péssimo. Eu tento mudar, mas eu não consigo, sabe? Tem que ficar certinho, dobra com dobra. Aí eu tô tentando melhorar, gente, nisso, sabe? Mas eu não consigo. Então, bora esticar essa cama aqui, ajeitar a parte por dentro da casa. Homenzinho que sempre tem alguma coisa fora do lugar, gente. Direto eu tenho que colocar no lugar. Porta da sala para ver se estava chovendo, gente. E ainda estava chovendo. Agora aqui eu vou começar a limpar o banheiro, né? Já estou recolhendo o lixinho do banheiro. Vou estar usando o lisoforme, como vocês sabem, eu gosto de usar o lisoforme puro, né? Aquele bruto, e porque mata bactérias, germicidas, etc., né, gente? Aqueles bichinhos que fica dentro do banheiro. Vamos eliminá-los, né? Bora lá.
bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. Bom, como vocês viram, aqui eu já catei as roupas que estavam no varal, né? Estavam enxutas. Coloquei os panos de prato, que acabou já de centrifugar. E comecei a colocar aqui as roupas brancas para torcer na máquina. Gente, como tá difícil de secar a roupa, viu? Porque aqui chove, para. E aqui não tem como, né, secar a roupa tranquilo. Tô passando aperto, mas tá bom, né, gente? Faz parte do nosso dia a dia. Agora sim, terminei de fazer o serviço da casa, gente. Resolvi fazer uma pipoca de leite em pó. Gente, que aqui tem no canal. Já eu fiz aqui, deixei essa receitinha, gente, super fácil de fazer. E vou falar pra vocês, tá? É um vídeo de sucesso aqui do canal. Então, gente, eu separei já ali o milho de pó, o leite em pó, né? E começo a colocar os ingredientes todos juntos para começar a fazer. Gente, porque agora eu vou descansar, comer essa pipoquinha, porque mais tarde tem a janta ainda para fazer. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. You and me were meant to be. Então, gente, o que eu fiz hoje foi isso. A câmera descarregou e nem acabou que não deu para falar com vocês. Mas espero que vocês gostaram desse vídeo. Até o próximo e toda sorte de bênção sobre você e sua casa. E não se esqueça que eu amo vocês. Beijo da Drica. Tchau. Até mais. Olha, gente, como fica bom. Corre lá e procura nos vídeos pra você fazer. Vocês vão gostar. Tchau. Beijo.